Fala, futuro aprovado, tudo bem? Primeiramente, um bom dia a todos. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e nesse vídeo de hoje vamos dar continuidade à nossa série de correções de provas anteriores da ESA. Então, pessoal, tudo lindo. Olha aí na telinha. Correção da prova da ESA 2014-2015. Repete aí na sua casa. Para cima deles. E não deixe o inimigo agir. Aqui, tá aqui, ó. Faz com força. Ó. Juntos conseguiremos. Juntos somos mais fortes. Então, pessoal, uma série de correções. As outras provinhas. Tá tudo aqui na playlist, é só você procurar aqui no nosso canal. Pô, Marcão, queria dar uma olhada na prova do ano passado, na prova de 2018, já foi tudo para conta. E vamos juntos nessa, mas um recadinho, né? Um recadinho aqui, vamos lá. Eu sempre falo a verdade, somos amigos. Então, quem é amigo tem que falar a verdade. Você só vai pegar a provinha para resolver se você tiver em dia com a teoria. Não adianta nada, ah, vou resolver as provas. Vai tomar na cabeça. E vai ficar triste, lágrimas vão rolar. Então, são etapas. Estudar matemática é um processo. Né? Você não pode botar a carroça na frente dos bois. Você não pode fazer isso. Legal? Então, você tem que seguir as etapas, dar uma olhada na teoria. No final dessa aula, eu vou colocar aqui algumas aulas específicas de alguns assuntos para você estudar e tentar depois resolver a prova. Se você está encontrando muita dificuldade, na hora que começar o jogo, você está encontrando muita dificuldade, não fique triste, né? Dá uma olhadinha na teoria e depois você passa para a prova, legal? Então, pessoal, sem mais delongas, vamos direto ao ponto. Tá aqui as nossas redes sociais. Trocamos likes e seguimos de volta. Vá lá no nosso Instagram. E, claro, baixe o material da aula. Aqui embaixo, em algum lugar, tem o link do material. E vamos lá. Primeira questão, deixa eu dar uma olhada aqui para o meu retorno. Tudo lindo. De manhã eu sei que dá aquela preguicinha. Isso faz parte, somos seres humanos. Mas tem uma parada, pessoal. A vontade de vencer é maior, por isso que nós estamos aqui e vamos vencer o inimigo, que é o cara da banca, o cara que faz a provinha da ESA. Vamos lá, que vai dar tudo certo. Tá aí, pessoal, primeira questão dessa prova. Simbora. Vamos lá. Eu gosto do amarelo. Qual a média de idade de um grupo de 6 pessoas de 14 anos, 9 pessoas de 20 anos e 5 pessoas de 16 anos. Então, pessoal, sem quiri-quiri corococó, o que é média? Média é a soma, vou somar todas as idades e vou dividir pela quantidade. Quantidade de quê? De pessoas. Então, o que ele fala ali para gente? Voltamos lá no texto. Ó, tem aqui, ó, 6 pessoas com 14 anos. Então, ao invés de eu somar o 14 6 vezes, eu já multiplico, não é isso? Para agilizar o processo, eu multiplico. Ao invés de somar o 14, né, 6 vezes, 14 mais 14, né, eu multiplico. Então, quanto dá a soma dessas 14, né, idades? Perdão. Quanto é que dá a soma dessas 6 idades? É só multiplicar 6 vezes 14. Pô, quanto é que dá 6 vezes 14? Eu vou para o cantinho. 6 vezes 14, 6 vezes 4, 24, vão 2. 6 vezes 1, 6 com 2, 8. Vai dar 84. Então, eu já somei a idade dessas 6 pessoas. Dá 84. Agora, 9 pessoas têm 20 anos. Como é que eu vou somar essas 9 idades? Eu vou ficar somando 20 mais 20? Não. Eu vou multiplicar. Né? 9 vezes 20. Quanto é que dá 9 vezes 20? 180.
Depois, ele fala que tem 5 pessoas com 16 anos. Então, eu vou ficar somando 16 mais 16 mais 16. Não, eu vou multiplicar. Então, 5 vezes 16 vai dar 80. Legal. Agora, pessoal, para a gente encontrar a média, eu preciso somar essas idades, né? Eu vou somar ali as idades. Então, somando essa galera, vai ficar 84 mais 180 mais 80. É o inimigo agindo aqui na nossa prova. 84 mais 180 mais 80. Então, somando essa galera, vai dar 4. 8 mais 8, 16. Com 8, 24. Vão 2. 2 mais 1, 3. Então, a soma daria 344. O que, que eu falei para vocês? O que, que é a média? Média é a soma, 344, dividido pela quantidade. Quantidade o quê? De pessoas. Então, aqui, ó, 6 mais 9 mais 5. Quanto é que dá 6 mais 9? 15. 15 mais 5 vai dar 20. Fazendo ali a continha, engole o choro e se embora. 344. 344 dividido por 20 vai dar 1. 1 vezes 20, 20. Para 34, 14. Abaixo 4. Zero trauma. E continua a continha. 144 dividido por 20 vai dar 7. 7 vezes 20, 140. Sobrou 4. Não dá para dividir, coloca a vírgula e o zerinho, não é isso? 40 dividido por 22. Tudo lindo. Então, a média seria quanto? 17,2. Gabarito, letra A, de aprovado no concurso da ESA. Beleza? Vamos lá, tá tudo lindo. Deixa eu olhar aqui para ver se cortou alguma coisa. Não. E é isso aí, simbora. Vamos olhar aqui a palavra. E vamos lá. Próxima questão, pessoal. Marca um asterisco nessa questão aqui, ó. Volume de um tronco, ou volume de um tronco de pirâmide de 4 decímetros de altura e cujas áreas das bases são iguais a 36 e 144. Vale, pessoal, aplicação direta da fórmula. Volume do tronco de uma pirâmide vai ser H sobre 3, que multiplica Bzão mais raiz quadrada de Bzão vezes Bzinho mais Bzinho. Então, essa é a fórmula que você tem que decorar. Tio Marcos, eu não gosto de decorar. Então, beleza. Então, vai lá. Assista aí uma aulinha que o cara faça a demonstração dessa fórmula e depois você vai fazer a prova. Cara, se você demonstrar todas as fórmulas, é até legal, né, você ter esse conhecimento. Mas só que isso não se aplica numa realidade de prova. Porque imagina você demonstrar todas as fórmulas numa provinha de concurso. Cara, o tempo que tu vai levar para demonstrar a fórmula, pô, tu já perdeu aí. Pô, não sei nem mensurar para você, de coração, que você vai perder da prova. Então, é importante que você memorize algumas fórmulas. E uma dessas fórmulas é essa aqui do volume do cone, do volume do tronco da pirâmide. Vamos lá, pessoal. Qual é a jogada aqui? Vamos identificar os caras. H é a altura. Beleza? H seria a altura. Bzão é a área da base maior. E Bzinho
é a área da base menor. Então já está tudo aqui, ó. Temos aqui a altura, que é 4. E temos aqui Bzinho e Bzão. Área da base menor, área da base maior. Agora é só substituir. Ó, H, Bzinho e Bzão. Vamos lá? Volume é igual a 4 terços de Bzão, 144. Ó, não vou ficar trocando ideia. Zero trauma, é só substituir. Bzão, 144. Mais Bzão vezes Bzinho, 144 vezes 36, mais Bzinho, que é 36, ó, tudo lindo. Aí mete bala, simbora. Cabeça de gelo, ó, vai metendo aqui, vai metendo bala aqui nas continhas. Ó. Vai ficar 144, mais... Quanto dá? Ó, você pode fragmentar isso aqui, ó. Gotinhas do saber, ó. 144 vezes 36, ó. Vou fazer até aqui para não ter gritaria. É a mesma coisa que raiz de 144 vezes a raiz de 36. Legal? Raiz de 144 é 12 e raiz de 36 é 6. Então, eu poderia fazer dessa forma aquele cálculo, legal? Então, ali vai ficar 12 vezes 6 mais 36. Ó. Engole o choro e simbora. 4 terços que multiplica 144. Mais 12 vezes 6 vai dar 72, não é isso? Mais 36. Aí, cara, tem que somar. 144 mais 72 mais 36. 4 mais 2, 6. 6 com 6, 12. Vão 1. 4 com 5, 5 com 7, 12. Com 13, 15. Vão 1. 1 mais 1, 2. Então, o volume vai ser igual a 4 terços de 252. Tudo lindo. Vou passar o facão ali, ó, zero trauma. Ó. Pou, pou. 252, ó. Dividido por 3 vai dar 8. 24 sobra 1, baixo 2. 12 dividido por 3, 4. Vai dar 80. Opa! Vai dar 84. 84 vezes 4 vai dar 336. Olhando ali as opções, gabarito, letra E. Então, é um assunto muito importante. Vira e mexe, tem uma surpresinha dessa na prova da ESA. Então, você vai olhar, vai memorizar essa fórmula do tronco da pirâmide e também tem o tronco do cone. Dá uma olhadinha no tronco do cone também, que é importante, tá? Você vai anotando aí tudo que o tio Marcão vai falando e simbora. Vamos lá, não cortou nada. Vamos lá, essa daí foi a prova, né? Foi a questão mais ridícula da prova. Questão mais ridícula da prova, né? Os números naturais eram inicialmente utilizados para facilitar a contagem. Identifique a alternativa que apresenta um número natural. Então, pessoal, aqui é letra B, né? Mas eu vou colocar até aqui o conjunto dos números naturais. Quem são os naturais? 0, 1, 2, 3... até mais infinito. Então, o único número natural que está aqui é o 8, né? Ele é o único número natural. Beleza? Então, não tem muito o que falar aqui. Questão, pois foi a mais fácil de toda a prova da ESA. Realmente, o aluno não poderia errar essa questão.
Vamos lá, passamos aqui para a próxima. Identifique a alternativa que apresente a frequência absoluta, FI, de um elemento cuja frequência relativa é de 25%. E o total de elementos é igual a 72. Aí o aluno tinha que lembrar de uma forma. Frequência relativa é igual à frequência absoluta dividido por N, que é o total. Então, eu posso dizer para você, ó, se eu cruzar, né? Ó, montei aqui uma proporção, se eu cruzar, FI é igual a FR vezes N. Aí ficou fácil. Então, FI, frequência absoluta, vai ser igual a 25% de quanto? De 72. 25% de alguma coisa é a mesma coisa de você dividir por 4. Anota isso aí. 72 dividido por 4 vai dar 1. 1 vezes 4, 4 para 7. Falta 3. Abaixo 2, 32 por 4, 18. Então, 25% de 72 vai dar 18. Gabarito, letra A. Só que esse assunto, pessoal, ele não cai mais na prova da ESA. Então, pode acontecer isso. Né? Nas questões de prova, pode ter assuntos que não caem mais na prova da ESA. Legal? Então, esse é um assunto que você não precisa estudar. Estatística. Beleza? Não precisa você estudar mais estatística para a provinha da ESA. Ah, Marcão, estou assistindo, faço EA, Sargento Especialista de Aeronáutica. Aí cai, você tem que estudar essa parte, beleza? Vamos lá, próxima questão teórica, ó, muito tranquila também. O logaritmo de um produto de dois fatores é igual à soma dos logaritmos de cada fator, mantendo-se a mesma base. Identifique a alternativa que representa a propriedade do logaritmo anunciada. Pô, moleza. Moleza. É o produto, né? Log de A vezes C na base B. O que, que diz a propriedade? Ele já falou pra gente. O produto, ele vira soma, né? A ideia é essa. Tem até a musiquinha, método MPP, né? Log de A vezes C é log A mais log C. Log de A vezes C é log A mais log C. Então, tem a musiquinha. Então, log de A vezes C é log A mais log C. E vai ser feliz olhando, a opção é letra A. Então, essa daqui também foi muito tranquila. Ele já falou até pra gente qual é a propriedade, né? Zero trauma. Aí era só o aluno lembrar, né, da propriedade do produto. Simbora. Próxima questão é de probabilidade. Vamos lá. Jogando-se um dado comum de 6 faces e não viciado, a probabilidade de ocorrer um número primo e um número maior do que 4 é... Então, pessoal, regra do E, sempre que aparece o E, a gente multiplica. Para montar a formulazinha da probabilidade, né, mentalmente, basta você trocar a palavra probabilidade por chance, que a fórmula vem naturalmente. É só você trocar a palavra probabilidade por chance. Olha como eu consigo montar a fórmula somente usando essa técnica. Vamos lá. O dado. Pode ser um. O resultado, né? 2, 3, 4, 5, 6.
Então, essas seriam as faces do dado. Aí, vamos lá. Primeiro evento. Eu quero jogar o dado e eu quero que o resultado seja um número primo. Então, olhando aqui, para ser primo, só pode ser o 2, o 3 ou o 5. Sim ou não? Para ser primo, só pode ser o 2, o 3 ou o 5. Então, em outras palavras, qual é a chance que eu tenho de tirar o número primo? Né? Joguei o dado, qual é a chance que eu tenho? Pô, Marcão, eu tenho 3 chances em 6. Então, eu tenho 3 chances em 6 para sair um número primo. E, ó, o E multiplica. E, ó, já estou fazendo aqui a probabilidade. Deixa eu até melhorar isso daqui, ó. Probabilidade. Vamos lá. No primeiro, saiu um número primo. Eu tenho 3 chances em 6. E, ó, multiplica. Sair um número maior do que 4. Vamos lá. Vamos ver se você entendeu. Coloca aí no bate-papo para mim. Agora eu quero um número maior do que 4. Joguei. Qual é a chance de sair um número maior do que 4? Coloca aí no bate-papo para mim. Vou dar um tempinho, vou tomar uma água. Pô, Marcão, para sair um número maior do que 4, muito fácil. Só pode ser o 5 ou 6. Maior do que 4, só pode ser o 5 ou 6. Ou seja, eu tenho 2 chances em 6. Aí eu vou multiplicar aqui, ó. 3 vezes 2, 6. 6 vezes 6, 36. Simplificando por 6, eu já caio na resposta. Vai dar 1 sexto, gabarito, letra C. Então, pessoal, até aqui, esse momento, passamos pela provinha sem fazer barulho. Tranquilão, não vi nada demais até agora na prova. Tirando aquela questão do tronco, que realmente, se o aluno não sabe a fórmula, chora, né? Aí é caixa d'água na cabeça, lágrimas vão rolar, tremedeira nas mãos. Chegar na prova, realmente você não vai fazer, não adianta, né? Vamos ser sinceros. Agora, se você também, além disso, né, de você ficar preocupado só em ouvir falar a palavra prova, você quer um prova, concurso, você já treme na base. Se você, quando escuta falar em matemática, escutou a palavra matemática, já vem um certo apavoramento, né? Você já fica em pânico. Cara, eu tenho uma solução para isso, mas daqui a pouco eu te falo qual é a solução. Mas antes de te mostrar a solução, eu preciso compartilhar com vocês depoimentos, relatos dos nossos alunos, que na verdade é a prova real de que estamos no caminho certo e que podemos transformar a sua vida também através de um método, né, simples e objetivo. Para mostrar para vocês que o nosso método, ele funciona e ele transforma realmente a vida das pessoas, olha esse depoimento aqui. Eu até repeti esse depoimento porque eu fiquei muito emocionado e eu preciso compartilhar isso com vocês. Olha o depoimento da Natália. Vim agradecer a esses excelentes professores. São, de fato, um exemplo a ser seguido pelos seus pares. Em 18, fiz o concurso da PM Pernambuco. Das 500 vagas, fiquei na posição 5-4. Legal. Tendo acertado todas as questões de matemática. Foi meu primeiro concurso e logrei êxito, graças às aulas excelentes ministradas pelos senhores. Hoje, sou fã de carteirinha do trabalho de vocês e faço questão de divulgar para todos os concurseiros que me seguem no Instagram. Com essa didática maravilhosa, vocês fazem com que estudar matemática se torne divertido e sem sofrimento. Então, deixo aqui registrado o sucesso do método de vocês e minha eterna gratidão. Abraço, Natália. Então, Rapidex. Pessoal,
É muito gratificante quando recebemos esse tipo de relato. Por quê? Resumindo a parada, isso mostra que estamos no caminho certo. E podemos, de alguma forma, fazer isso na sua vida. Basta você seguir o método MPP. Você seguindo o método, todas as nossas instruções, tudo que nós falamos, eu te garanto uma coisa, o resultado é certo. Você vai conseguir ser aprovado no concurso da ESA. Legal? E como eu falei, Rapidex é só para a gente relaxar um pouquinho. Vamos lá, vamos dar continuidade à nossa correção. E no final da aula, a gente fala sobre, né, vamos trocar uma ideia sobre soluções. Né? O probleminha existe, né? A gente sabe que você tem pânico de matemática, não consegue aprender, mas vamos trocar uma ideia, bater um papo reto e eu vou te mostrar a solução para acabar com isso aí. Legal? Simbora. Olha aí a questãozinha de equação geral da circunferência. Dada a equação da circunferência. Então tá aqui, ó. Ele deu a equação para a gente. As coordenadas do centro... Espera aí, vamos lá. Nem eu estou enxergando direito. Dada a equação da circunferência, sendo A, beleza. Sendo A e B as coordenadas do centro. E R a medida do raio. Agora foi. Identifique a equação geral da circunferência... Identifique a equação geral da circunferência de centro 2 e 3 e raio igual a 5. Moleza. Aplicação. Ó, ele já deu para a gente a fórmula reduzida. Essa aqui é a fórmula reduzida. Aí é o que eu falo. O aluno tem que decorar isso. Não adianta. Ó, essa é a fórmula da equação reduzida. Eu sei que falam, passam um mundo, né, o tal mundo fantástico de Bob para vocês. Ah, demonstra isso daqui, faz. Cara, não existe. Prova é tempo. Se você for demonstrar, como é que você vai demonstrar essa fórmula aqui? Isso aí é para mim, né? Tô aqui, porra, tomando uma cervejinha, né, comendo um tira-gosto, pô, caramba, me deu aquele tesão pedagógico, eu vou lá, caraca, eu vou demonstrar essa forma. Pô, isso aqui é para mim, tô aqui, porque matemática para mim é um prazer, né? Então eu vou lá, demonstro, pô, caraca, legal aí, Renato, olha essa parada, pô, zero trauma. Agora, você tá fazendo uma prova, cara, e o teu bem mais precioso é o tempo, então decora essas fórmulas, pelo amor de Deus. Vamos lá, voltando aqui. Pessoal, o A e o B seria respectivamente o 2 e o 3. O A e o B da fórmula. E o raio seria o 5. Aí é só substituir. Ó. Vou pegar lá a equação reduzida. No lugar do A, eu coloco o 2 e o 3. E no lugar do R, eu coloco o 5. E vou desenvolvendo aquilo ali. Então, vai ficar x menos 2 ao quadrado mais y menos 3 ao quadrado. Isso é igual a 5 ao quadrado. Aí, vamos lá. Quadrado da diferença. Tia teteca. Vai ser o quadrado do primeiro menos 2 vezes o primeiro pelo segundo, vai dar menos 4x, mais o quadrado do segundo, que vai dar 4. 2 ao quadrado vai dar 4. Mais, aí começa tudo de novo, quadrado do primeiro, menos 2 vezes o primeiro pelo segundo, vai dar menos 6y, mais o quadrado do segundo. Isso é igual a 25. Zero trauma. Agora eu vou organizando ali a bagunça. Vai ficar x ao quadrado mais y ao quadrado menos 4x menos 6y. 4 mais 9, 13. Isso é igual a 25. Vou jogar o 25 para o outro lado. Só que quando eu jogo o 25 para o outro lado, ele troca o quê, pessoal?
de sinal. Então, 13 menos 25 vai dar menos 12. Então, essa seria a equação geral da nossa circunferência. Olhando ali as opções, gabarito, letra D de Deus. Legal? Beleza, beleza? Passamos aí para a próxima questão. Vamos lá. Encontre o valor numérico da expressão. E é igual. Aí tem várias potências ali, né? Só que aí, pessoal, qual é o bizu? Eu vou contar quantas vezes aparece essa potência na soma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, aquilo ali é a mesma coisa que 11 vezes 11 elevado a sétima. Só que aí, propriedade de potência, matemática básica, isso é importante. Como é que a gente faz esse cálculo aqui? De potências de mesma base, repete a base e soma os expoentes. Então, 1 mais 7 vai dar quanto? 8. Então, é igual a 11 elevado à oitava potência. Gabarito, letra bravo. Legal? Tranquila essa questão, né? Vamos lá, passamos para a próxima. Olha aí, questãozinha de análise combinatória. Com as letras da palavra sargento, foram escritos todos os anagramas iniciados por vogal, né, e com as consoantes todas juntas. Quantos são esses anagramas? Vamos lá, pessoal. Palavra sargento. Ó, temos aqui quantas letras? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, vou colocar aqui, ó, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, coloquei aqui 8 etapas, 8 posições. Vamos lá. Como ele quer que o anagrama comece por vogal, para essa primeira posição, iniciados, ou seja, o começo, né, tem que ser uma vogal. Então, para essa posição aqui, eu tenho quantas possibilidades? Olha lá para a palavra sargento. Vou até marcá-la aqui novamente. Tem que começar por vogal. Então, eu tenho quantas possibilidades para aquela primeira posição? Pô, Marcão, para essa primeira posição, pode ser o A, o E ou o O. Eu tenho um toque. Não ficou maneiro. Pode ser o A, pode ser o E ou pode ser o O. Legal. Então, eu tenho, para essa posição, três possibilidades. Sim ou não? Eu tenho três possibilidades. Aí, o que que vai acontecer aqui, pessoal? Dessas três possibilidades, raciocina comigo. Eu vou usar uma. Então, eu vou usar uma vogal. Dessas três, eu vou usar uma. Então, com certeza, sobraram duas. Você concorda comigo? Então, qual é a análise agora? Eu tenho todas as consoantes S. Vou colocar até de outra cor aqui. Vou colocar de roxo. Eu tenho S. Eu tenho R. Eu tenho G. Eu tenho a letra N e a letra T. E eu tenho ali as duas vogais que sobraram. E eu tenho ali as duas vogais que sobraram. Sim ou não? A ideia é sempre essa. Ó. Dessas três possibilidades,
eu usei uma. Só você lembrar do seguinte, você está ocupando uma posição. Então, você não vai usar tudo de uma vez. Então, a ideia é essa, das três vogais, eu vou usar uma. Então, se eu usei uma, sobraram duas. Por isso que eu coloquei lá, V1 e V2, para você entender que sobraram duas vogais. Agora, qual é a situação da questão, pessoal? Já está tudo bonitinho aqui. Ele fala para a gente que as consoantes estão juntas. Então, sempre que ele falar que as letras estão juntas, elas funcionam como uma coisa só dentro da permutação. Então, essas letras, na verdade, elas funcionam como um elemento só. Por isso que a gente coloca o bloco ali. Então, agora, qual é a jogada? Eu tenho o bloco, não é isso? E mais duas vogais para permutar. Então, eu tenho ali três elementos ocupando três posições. Então, seria 3 fatorial vezes 4 fatorial vezes 3. E Marcão, volta de novo. Vamos lá, vou voltar de novo. Parece que eu tô aí do seu lado. Vamos lá. Começando aí a brincadeira. Vai ser 3 vezes 3 fatorial. Por que 3 fatorial? Porque aqui eu tenho 3 elementos para permutar. Eu tenho ali 3 elementos ocupando 3 posições. Beleza? Então, seria permutação de 3. Vezes 4 fatorial. Por que 4 fatorial? É a permutação dentro do bloco. É a permutação dentro do bloco. Beleza? Porque ele não usou ali a palavra ordem. Então, repetindo, vai ser 3, ó, 3, que seriam as 3 possibilidades, né, da primeira posição, da vogal, vezes 3 fatorial, que seria a permutação desses 3 elementos, o bloco mais as 2 vogais, vezes 4 fatorial. Por que 4 fatorial? Porque as letras, né, as consoantes, elas estão juntas, só que ele não estipulou ali a ordem. Então, vai ter permutação dentro do bloco. Aí ficou fácil, pessoal. 3 fatorial. Quanto é que dá 3 fatorial? Vai dar 6. E 4 fatorial vai dar 24. Então, vai ficar aqui, ó, 6. E aqui vai ficar o 24. 6 vezes 3, 18. 18 vezes 24 vai dar 2.160. Gabarito, letra Charlie. Legal, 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 legal. 24 vezes 6 vezes 3. Vou até fazer aqui essa conta aqui para ver se está certinho. Vai dar 24 vezes 18. Alguma parada errada aí. Não, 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 não. Sei por que que tá dando errado. 1, 2, 3, 4, 5, pô. Aqui é 5 fatorial. Sabia que tinha alguma coisa errada. Pronto, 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 pronto. Aqui, ó. Pronto. Antes de você abrir o berreiro aí. Aqui vai ser 5 fatorial. Errei aqui, eu sabia que tinha alguma coisa errada. Tem 5 letras ali dentro do bloco. Agora sim. Vai dar 120. 120 vezes 18 vai dar 2.160. Legal? Beleza? Agora sim o resultado está certo. Tinha errado aqui dentro do bloco. São 5 consoantes, eu botei 4. Beleza? Então
Então tá aí, passamos para a próxima questão. Vamos lá, um pelotão será formado de tal maneira que todas as N filas, né, tem N soldados. 300 soldados se juntam a esse pelotão. E a nova formação tem o dobro de filas cada uma, porém com 10 soldados a menos. Quantas filas há na nova formação? Então, pessoal, vamos lá. Qual é a jogada? Inicialmente, eu temos N filas e temos N soldados. Então, nessa primeira situação, qual seria o total de pessoas? É só multiplicar N vezes N, que vai dar N ao quadrado. Beleza. Vamos lá. Só que chegaram aí, tem uma outra situação que ele criou. Chegaram aí nessa parada 300 soldados. E qual foi a situação? Passamos a ter o dobro de filas e cada uma com 10 soldados a menos. Então eu tenho o dobro de fila, então passou para 2N. E N menos 10 soldados. Então, qual seria o total de soldados aqui? Seria 2N vezes N menos 10. Deixa eu sair daqui para poder ter espaço. Só que aí o aluno tem que ser malandro. Eu posso dizer para você que 2N... que multiplica N menos 10 é igual a N ao quadrado mais 300, porque chegaram 300 soldados. Aí eu vou fazer o seguinte, eu vou aplicar aqui a distributiva. Distribui, senão tu se ferrói. Então vai ficar 2N ao quadrado menos 20N igual a N ao quadrado mais 300. Desenvolvendo aqui a parada, vai ficar N ao quadrado menos 20N menos 300 igual a zero. Aí eu vou fazer por soma e produto. A soma vai ser 20. E o produto vai ser menos 300, não é isso? Então, dois números que somados de 20 multiplicados menos 300. Vai ser o 30 e o menos 10. Com certeza, o valor não pode ser negativo. Vou cortar aqui o menos 10, ó, não pode ser negativo. Então, N é igual a 30. Só que ele está perguntando a quantidade de filas que há na nova formação. Pô, quantidade de filas da nova formação é 2N. Então, vai ser 60, né? 2 vezes 30 vai dar 60. Gabarito, letra D. Beleza? Então, essa questãozinha aí, o aluno tinha que lembrar, né, de como resolve uma equação do segundo grau e montar ali a equação. Legal, legal, legal. Passamos aí para a próxima questão. Vamos lá. Olha aí, polinômio, que vocês tanto gostam. Para que o polinômio do segundo grau, tal, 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 com C maior que zero, seja o quadrado do polinômio, é necessário que... Essa questão é bonita. Deixa até eu voltar aqui. Essa questão é bonita. Então, a gente vai fazer aqui a igualdade de polinômios. O que ele está dizendo para a gente? Que 3x menos bx mais c tem que ser igual a mx mais n ao quadrado. Aí, a gente vai remando aqui, ó.
quadrado do primeiro. A gente já fez isso numa questão aí. Mais duas vezes o primeiro pelo segundo. Mais o quadrado do segundo. Aí eu vou fazer aqui a igualdade de polinômios. Ó, m ao quadrado é igual a 3. Beleza? M ao quadrado é igual a 3. Dois que multiplica m vezes n tem que ser igual a menos b. E c tem que ser igual a n ao quadrado. Então, n ao quadrado é igual a c. Só que aí, para a gente dar o fatality, eu vou brincar aqui, ó. Eu vou elevar aqui ambos os lados ao quadrado. Aí o aluno tinha que ter essa malandragem, para ele não sofrer na questão. Vai ficar 4m ao quadrado vezes n ao quadrado igual a b ao quadrado. Só que aí vamos lá. Quanto vale m ao quadrado? 3. Quanto vale n ao quadrado? C. Então eu vou substituir ali, ó. Vai ficar 4 vezes 3 vezes c igual a b ao quadrado. Então, b ao quadrado vai ser igual a 12c. Gabarito, letra A. Bravo! Bravo, Zulu! Bravo! Legal? Então, fizemos aqui uma igualdade de polinômios. Vamos lá. Próxima questão, olha aí. Um colégio promoveu numa semana esportiva um campeonato de futebol. Na primeira fase, entraram na disputa 8 times. Cada um deles jogando uma vez contra cada um dos outros. O número de jogos da primeira fase. Então, pessoal, vou formar aí duplas, né? Aí vamos lá. Vasco. Vamos lá, vou criar aqui uma dupla, um jogo de futebol, para você entender. Se eu falo para você, pô, vou no Maracanã ver o jogo do Flamengo com o Vasco. Não é a mesma coisa de eu dizer que eu vou ver o jogo do Vasco com o Flamengo? Ou seja, a ordem não importa. Time A contra o time B é a mesma coisa que o time B contra o time A. Então, se a ordem não importa, isso aí é uma combinação. Então, vai ser uma combinação de 8, 2 a 2. Método MPP, 8 abre 2. 8 abre 2. Então, eu vou abrir aqui dois números, 8 e o 7. Abriu 2, divide por 2. 2 fatorial, que é 2 vezes 1. Vou passar o facão aqui, ó. Pou, pou. 4 vezes 7, 28. Gabarito, letra delta, letra D, de Deus. Legal? Questãozinha tranquila, né? De combinação. Vamos lá. Próxima questão é o que tem caído muito na ESA. Números complexos. Estude números complexos. É importante. Vamos lá. Com relação aos números complexos, onde I é a parte imaginária, é correto afirmar. Então, como a gente não tem bola de cristal, vamos lá. Letra A, ele quer o produto entre os números complexos. Então, vamos lá. ZI vezes Z2. Então, vai ser 2 mais I vezes 1 menos I. Aí eu vou aplicar aqui a distributiva, né? Eu vou aplicar aqui a distributiva. Vai ser 2 menos 2i, que multiplica, né, agora, i vezes 1, que vai dar i,
e i vezes menos i, que vai dar menos i ao quadrado. Aí, desenvolvendo a parada, vai ficar 2 menos i mais 1. Por quê? I ao quadrado vale menos 1. Então, ali é como se fosse menos menos 1, que vai dar 1. Legal? Então, fazendo ali a continha, 2 mais 1, 3. Então, vai ser 3 menos i. Então, pessoal, qual é a jogada? Eu já sei que o produto zi vezes i2 é o número complexo 3 menos i. Então, a letra A está fora. Está errado. Na letra B, ele está perguntando o módulo de z2. Todo número complexo ele tem essa fórmula aqui, ó. Ele tem essa forma, a mais bi. E o seu módulo é dado pela raiz quadrada de a2 mais b2. Legal? O aluno tem que ter isso em mente. a2 mais b2. Aí vamos lá, zi. Zi é um número complexo 2 mais i. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer aqui, vai separar o a e o b. O a vale 2 e o b vale 1. Módulo de z1 vai ser raiz quadrada de 2 ao quadrado mais 1 ao quadrado, que vai dar a raiz de 5. Só que ele está falando ali que é igual a raiz de 2. Então, a letra B também está fora. Aí, vamos lá. Na letra C é o módulo de Z2. Ó. Z2 é o número complexo 1 menos i. O A vale 1 e o B vale menos 1. Então, módulo de Z2, aí vai entrar a formulazinha. Raiz quadrada de 1 ao quadrado mais menos 1 ao quadrado. Isso aí vai dar 1 mais 1, que é 2. Então, aqui vai dar a raiz de 2. E ele está falando que é a raiz de 5, né? Na verdade, ele inverteu ali os resultados. A letra D... Ele quer o módulo de Z1 vezes Z2. Sabemos que é um número complexo 3 menos i. Aí eu vou separar. O A vale 3 e o B vale menos 1. Legal. Jogando na fórmula. Módulo de Z1 vezes Z2 vai ser raiz quadrada de 3 ao quadrado mais menos 1 ao quadrado. Isso aí vai dar raiz quadrada de 10. Olhando lá a opção, realmente o gabarito é a letra D. Legal? Então, pessoal, marca o asterisco. Esse assunto tem caído muito nas provas, né, da ESA, e é importante você memorizar isso daí. E para a gente finalizar a nossa correção, mais uma de análise combinatória, né? Olha aí, colocando-se em ordem alfabética os anagramas da palavra fuzil, a posição que ocupará o anagrama ZI, L, U, F, vamos lá, ordem alfabética. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou achar todos os anagramas que começam com a letra F, inicialmente, né? Ordem alfabética. Então, vou achar aqui todos os anagramas que começam com a letra F. Depois do F, vem o I, né? Todos os anagramas que começam com I. Depois do I, vem o L. Vou achar todos que começam com a letra L. E depois, pessoal, é inteligência emocional. Eu tenho que estar aqui remando. Eu tenho que ir remando, tá? F, I, L. Depois, eu vou achar todo mundo que começa com a letra U. E depois eu vou remando.
porque chegou no Z. Aí eu vou achar todos os anagramas que começam com Z, F, e depois eu vou remando aqui pontualmente. Eu vou achar os anagramas. Deixa eu chegar até um pouquinho mais para cá para ter espaço. Eu vou achar os anagramas que começam com ZI, porque é a ordem alfabética, né? O F ele vem antes do I, então eu vou achar todos que começam com ZF. Agora, quando chegar no ZI, eu vou remando. Vai ter o ZIF. Eu vou achar todos os caras que começam com ZIF. E depois do F, pela ordem, vai vir o L, não é isso? Aí temos o Z, I, L. Ah, eu já estou perto. Ó. F, U. E eu tenho aqui, por fim, o Z, I, L, o F, que é o que ele está pedindo. Beleza? Então, aqui eu só vou completar para vocês o total de letras, né? Palavra fuzil tem 5 letras, não é isso? 5 letras. Então, todas que começam com a letra F. Eu vou colocar aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Só para você entender que tem 4 letras ali, ó. Então, essa seria a ordem alfabética para a gente analisar. Beleza? E aqui eu já coloquei a palavra, o anagrama que vai ser formado. Então, aqui eu tenho uma possibilidade, aqui eu tenho mais uma possibilidade. Agora, vamos lá. Começando a brincadeira, já coloquei em ordem alfabética. Agora, vamos lá. Quantos anagramas começam com a letra F? Então, se começa, a letra F ela não vai permutar. Então, sobraram aqui 4 letras para 4 posições. Então, quer saber o número de anagramas? Tá com fatorial. Então, vai ser 4 fatorial neles. Então, quantos anagramas eu consigo formar aí? 4 fatorial é 4 vezes 2 vezes 1, só para relembrar. Então, vai dar 24. Então, quantos anagramas começam com a letra F? 24. Quantos anagramas começam com a letra I? Vai ser o mesmo cálculo. 4 fatorial, que vai dar 24. Quantos começam com a letra L? 4 fatorial, que vai dar 24. Sim ou não? Quantos começam com a letra U? Mesma coisa, porque está na ordem alfabética. Então, até aqui, foi muito tranquilo. Agora, quantos anagramas começam com as letras Z, F? Então, ó, fixei 2 letras, então elas não permutam. Então, sobraram aqui 3 letras para 3 posições. Então, aqui vai ser 3 fatorial, que vai dar 6. No próximo caso, quantos anagramas começam com Z, I, F? Pô, prendi essas 3 letras. Então, sobraram 2 para 2 posições. Então, 2 fatorial, que é 2. E mais os 2 anagramas restantes. Então, somando isso aí, vamos lá. 24 mais 24. 48. 48 mais 24. 72. 72 mais 24 vai dar 96. 96 mais 6. 96 mais 6 vai dar 102. 102 mais 2, 104. Mais 1, 105. Mais 1, 106. Gabarito. Letra D de dado. E essa foi a nossa última questãozinha. Ah, Marcão, não acredito que
que acabou a correção dessa prova. Então, pessoal, tá aí, finalizamos, né, mais uma correção da ESA. Espero de coração que você tenha gostado e vamos direto aí à solução. Qual é a jogada aqui, pessoal? Sabemos que a prova da ESA ela foi adiada para agosto, então tem mais um tempinho aí para você, né, estudar. E qual é a solução que eu tenho aqui para vocês, sem rodeios? É o nosso curso específico para ESA. Então, se você tem dificuldade, né, com a teoria, realmente você, cara, tem muita dificuldade, já ficou reprovado várias vezes na ESA por causa da matemática, está aqui uma grande oportunidade para vocês. O nosso curso, ele é bem organizado, ele é separado por assunto. No início tem um curso de matemática básica, por isso que falamos sempre, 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 que o método MPP, ele também serve para aquele aluno que não sabe nada de matemática, né? Começando totalmente do zero. Então, isso é muito legal, é muito importante ser ressaltado aqui para vocês. Eu sei que você está aí desesperado, caramba, já estamos em abril, maio, cara, vai lá, faz o seu investimento, tenha foco, dedicação, que o resultado vem. Eu tenho certeza que você vai chegar lá nos seus objetivos. Mas para isso você tem que tomar uma atitude e adquirir aí o seu curso da ESA. E esse curso está com 4 bônus. Você não pode perder essa oportunidade. Legal? E aqui, para a gente finalizar, é a nossa mensagem. Deixe para trás o que não te leva para frente. Deixa para trás o que não te leva para frente. Então, tá estudando aí, não tá entendendo? Cara, deixa isso para trás. Vem com a gente, acredita no nosso método, que vai dar tudo certo. No final, você vai chegar lá e vai ser aprovado. Beleza? Legal? Juntos? Então, aqui embaixo na descrição do vídeo tem o link do curso. Dá uma olhadinha que lá tem todas as informações. Se você ficar com alguma dúvida, entre em contato com a gente através do nosso WhatsApp, que está aqui embaixo, ou através das nossas redes sociais. Matemática é o quê, pessoal? Para passar. Valeu. Forte abraço.